começou a chover, tá gravando? Não. Rapaz, tava gravando, eu desliguei. Bom, todo mundo aí já deve estar sabendo, morreu João Gilberto, né? Considerado o pai da Bossa Nova, o fundador da Bossa Nova. E eu acho que foi mesmo o fundador da Bossa Nova. O que é muito triste, porque estamos vendo que nossos grandes compositores, nossos grandes músicos estão indo embora. Mais um. Agora João Gilberto, né? Mais um que se vai. Eu morei entre a rua Vinícius e Farm de Amoedo. Morei ali na Visconde de Pirajá, esquina com Vinícius e Farm de Amoedo. Caramba, olha a chuva. Nossa! Está tão fria, chove lá fora. A primeira música que eu ouvi com a voz do João Gilberto foi o Wave. Vou te contar. Os olhos já não podem ver. Eu via muitos turistas, né, em Ipanema tirando foto ali no Garota de Ipanema, na rua Vinícius de Moraes, né, naquela plaquinha de rua, né, que tem assim, tá escrito Vinícius de Moraes. As pessoas param pra tirar foto embaixo da placa. Saí da escola que eu dava aula no Leblon nessa época, peguei minha bicicleta, fui pra Ipanema e aí parei ali no quiosque, ali no posto 9, fim da tarde, esperando o pôr do sol. E no quiosque estavam tocando várias músicas, a maioria bossa nova, algumas músicas mais atuais da bossa nova, outras mais tradicionais, até que, num determinado momento, tocou uma música com a voz do João Gilberto. Eu me lembro que música que era, mas era violão e voz João Gilberto. Eu não sei se foi viagem da minha cabeça, mas aquela trilha sonora, violão e voz João Gilberto, sentado no quiosque ali, perto da rua Vinícius de Moraes, com aquele calçadão, né? Aquele desenho que tem no calçadão, eu olhava aquele calçadão, olhava os pombos, ali a areia, o pôr do sol, o barulho do mar, o barulho dos carros, o som, o timbre, a maneira de cantar do João Gilberto e aquele violão, tudo parecia se encaixar perfeitamente. É como se aquela voz descrevesse o lugar que eu tava. Foi uma sensação estranha porque eu tava ouvindo outras vozes, outras músicas antes. Ali no mesmo lugar, com a mesma paisagem, tudo igual. Mas foi na hora que eu ouvi a voz do João Gilberto com aquele violão é que tudo se conectou. O lugar ficou perfeito com aquela voz do João Gilberto no fundo. Isto é bossa nova, isto é muito natural. Como eu disse, pode ser viagem da minha cabeça, mas eu nunca vi uma voz e um violão e uma maneira de se expressar cantando combinar tanto com o lugar. E João Gilberto foi um cara que começou a cantar de um jeito que ninguém cantava, que estava ali fazendo o que ninguém tinha feito, que tinha quebrado o padrão. E eu tenho para mim que o João Gilberto conseguiu justamente isso, através da voz dele, através do violão dele, expressar um lugar, expressar um sentimento de estar naquele lugar. Foi ali que eu compreendi o quão genial era a maneira de se expressar do João Gilberto. Então fica aqui registrado nesse canal a nossa pequena homenagem ao João Gilberto, esse gênio da bossa nova, esse gênio da música brasileira, esse gênio da música. Eu sou Márcio Guerra e esse é o canal Que Canta o Vlog. A gente se vê no próximo vídeo. Beijo grande, fui!